galera, eu me chamo Bia. E eu me chamo Nicolas. E hoje estamos trazendo para vocês mais um vídeo lá do canal É Bom Ser Curioso. Hoje, dando continuidade que eu estou adorando particularmente, estragando ou melhorando alguma coisa. Hoje vai ser de animações. Já vimos o de jogos, o de filmes e de outras coisas. Eu não tenho como lembrar agora, mas vamos continuar. Simbora! Aproveita e se inscreve aqui no canal. Se você não é inscrito, deixa o like, que ajuda muito. Nos acompanha na Twitch, tem live todo dia às 18. E hype aí esse vídeo, galera. Ajuda nós. Parte pro react. Então, galera, bora começar? E o link do vídeo original tá na descrição e nos acompanhe também. Verdade. Pera. Pronto, vai. Nos acompanhe também lá no nosso novo canal, tá? Então deixa seu likezinho lá pra nos incentivar, o seu comentário e se inscreva também, tá bom? Verdade. Primeiro vídeo já saiu. Simbora nós. Os Simpsons é uma série que gosta de fazer referências a outras obras, e por isso a série é cheia de paródias de outros desenhos, que geralmente tentam mostrar uma visão totalmente diferente Coraline. Que já conhecemos. Ficou curioso? Então fica até o final. Legal, vou te mostrar, velho, algumas vezes que os Simpsons estragaram ou melhoraram outros desenhos. Mas antes, não se esqueça de deixar aquele like e de se inscrever pra continuar recebendo vídeos como esse. A chupeta da Maggie é uma joia do infinito, não é possível. Bambi? Provavelmente você conhece a história de Bambi, o servo que teve sua mãe morta por caçadores e teve que superar as dificuldades para continuar vivendo. Bichinho, mas você conhece a paródia que os Simpsons fizeram dessa história? Não. Onde Bart faz o papel de Bambi e o Milhouse faz o papel de tambor? Marge então aparece assustada, pedindo para os dois fazerem silêncio porque o caçador tinha entrado na floresta. No entanto, o Milhouse não fazia a menor ideia do que era um caçador, e por isso acaba levando vários tiros e morrendo. Aterrorizada, Marge pede para Bart correr, e por isso os dois começam a fugir pela floresta. No entanto, só Bart consegue chegar no abrigo, e quando ele vê que sua mãe não tinha voltado, decide procurá-la na floresta, mas acaba dando de cara com o caçador e fica morrendo de medo. Porém, Marge aparece do lado do garoto, dizendo que estava tudo bem e que o pai dele tinha cuidado de um homem mau. Então vemos que Homer e Lenny tinham atacado o caçador e perfurado ele com seus chifres. Ainda bem que são herbívoros. E hoje seu sobrenome é Matos. Toy Story. Ai, meu Deus. Outra parada interessante que os Simpsons fizeram foi a do filme Toy Story, onde vemos Marge pedindo para Bart separar alguns brinquedos para doar para caridade. E o garoto, meio triste, pede um tempo para poder se despedir de seus velhos amigos. No entanto, assim que Marge vira as costas, Bart tritura alguns soldadinhos em um liquidificador e depois joga tudo na boca de Homer, que estava dormindo. Meu em seguida, Deus. Ele explode um trenzinho. Depois explode um cachorro, o Buzz Lightyear e o Godzilla ao mesmo tempo. Em seguida, decide testar um boneco indestrutível e acaba estragando o seu quarto e o carro de seu pai. E para terminar sua despedida, resolve lixar a cabeça de uma boneca até a metade. E depois, satisfeito, joga o que sobrou dos brinquedos em uma caixa que e coloca pra caridade. Feia. Orgulhosa por seu filho estar dando seus brinquedos antigos, Marge lhe dá de presente o novo boneco do Homem Radioativo, que já vinha com radioatividade de verdade. O boneco fica muito feliz, achando que finalmente tinha encontrado um garoto bondoso para ser seu dono. Mas os outros brinquedos aparecem e rapidamente o mostram a triste realidade. E na primeira vez que Bart vai brincar com seu novo boneco, tem a brilhante ideia de colocá-lo em um micro-ondas, e o boneco acaba tendo uma morte lenta e dolorosa. Que isso? Muito tristes, os outros brinquedos fazem o funeral do homem radioativo, e cansados de serem maltratados, decidem contra-atacar. E por isso sequestram Bart e o levam até a casa da árvore, onde revelam para ele que todos os brinquedos tinham vida e sentimentos, e que pretendiam se vingar pelos maus-tratos que tinham sofrido. Os brinquedos então realizam uma cirurgia em Bart e trocam todos os seus ossos e órgãos por brinquedos, bem o transformando feito. Literalmente em um brinquedo humano. Que o que pesado! Deixa toda sua família em choque, porque não entendiam como isso tinha acontecido. E para completar sua vingança, sempre que ficavam sozinhos com Bart, os brinquedos o tratavam da mesma forma que costumavam ser tratados. He's sweet and kind, but he's got no mind. This is the end of Bart. Tom e Jerry. Que esse isso? É um clássico. Mostra a eterna rivalidade entre um gato e um rato, que causam muito caos e destruição durante suas brigas. Os Simpsons tiveram a ideia genial de parodiar esse desenho,
e por isso criaram o Comichão e Coçadinha, true. Que é o programa de TV favorito de muitas das crianças dentro de Os Simpsons. No entanto, ao contrário de Tom e Jerry, Comichão e Coçadinha é muito sangrento, e seus episódios mostram um rato mutilando e matando um gato de várias formas diferentes. E por algum motivo, todas as crianças sempre acham isso muito engraçado. Inicialmente, Comichão e Coçadinha pode parecer sem sentido, mas na maioria das vezes eles abordam algum tipo de tema que está relacionado com o episódio dos Simpsons que eles aparecem. Coraline. Coraline é da hora. Essa é uma animação que segue Coraline, uma garota que encontra uma porta secreta que a leva até um mundo paralelo. Assistimos em live, galera. Muito parecido com o dela, porém melhor de muitas maneiras. Muito bom. A paródia feita pelo Simpson se chama Coralisa e mostra Lisa encontrando uma misteriosa portinha em seu quarto. E quando passa por ela, vai parar em um mundo diferente, onde encontra uma família muito parecida com a dela, porém com botões no lugar dos olhos. Inicialmente, Lisa fica com medo, mas rapidamente se acalma quando percebe que a nova família era perfeita, já que todos eram vegetarianos e tocavam jazz. No entanto, para poder continuar naquele lugar, Lisa precisaria deixar que costurassem botões isso em seus olhos. É pesadíssimo. E por isso, muito assustado, ela volta correndo para seu mundo. Porém, quando chega lá, encontra Homer matando uma cobra com seu saxofone. E por isso, revoltada, volta pro outro mundo e implora para que costurassem botões em seus olhos. Depois de alguns dias, Homer finalmente sente falta de Lisa. E achando que nunca mais iria encontrá-la, decide dar todos os seus pertences para Maggie e os seus deveres de casa para Bart, que fica revoltado e também foge pro outro mundo, seguindo o gato. Muito preocupada, Marge decide ir atrás de seus filhos. E como ela não voltava, Homer resolve ir atrás dela e acaba encontrando toda a sua família com olhos de botões, dizendo que aquele outro mundo era muito melhor do que o deles. Porém, Homer acidentalmente acaba matando o Bart do outro mundo e machucando sua versão daquele lugar, o que deixa a Marge do outro mundo furiosa, e por isso ela se transforma em uma espécie de aranha, o que deixa o Homer estranhamente feliz. Depois disso, o Homer dá um jeito de levar o que sobrou da outra família para seu mundo, e diz que tudo estava do jeitinho que ele sempre sonhou. Sim, agora tô com tudo do jeito que eu sempre quis. A Dama e o Vagabundo. Mano. A Dama e o Vagabundo é o clássico que os Simpsons resolveram parodiar. A história original mostra o romance entre uma cadela de raça e um cão vira-lata. E na versão dos Simpsons, a história segue mais ou menos pelo mesmo caminho. E mostra um cão vira-lata chamado Shed, que se apaixonou por uma cadela de estimação de uma família rica, chamada Vamp. Shed então decide se declarar para Vamp e depois de sofrer um pequeno acidente, consegue convencê-la a sair em um encontro com ele. Os dois então vão até um restaurante italiano e conseguem ter um jantar romântico. Só que não. Em seguida, eles vão fazer um passeio no campo e Vamp revela que estava no cio. E como consequência disso, ela engravida e Shed desaparece. Um tempo depois, os filhotes acabam e começam a perguntar por seu pai, o que deixa Vamp furiosa. Mas não se dando por satisfeitos, os filhotes fogem e começam a procurar por seu pai nas ruas. Mas assim que percebe isso, Shed se esconde. E por isso os filhotes acabam sendo capturados pela carrocinha e levados para o canil. Se sentindo muito culpado, Shed vai resgatar seus filhos. E depois vai com eles para sua casa e consegue fazer as pazes com Vamp. E por isso decide morar junto com ela e seus filhotes. Podemos ser uma família. Isso mesmo, nós quatro. Tem mais 9 filhotinhos. E esse foi o vídeo. Se chegou até aqui, não esqueça de deixar o like, Deus. Se inscrever no canal. Será que também era deixa dele? Nos comentários se você lembra de mais alguma paródia de desenho. Caraca, velho. Vídeo. Valeu e fui. Ai, gostei. Gente. Mano, gostei. Nossa, da Coraline não esperava. Não, foi, eu achei o mais da hora. Eu achei o mais da hora. Porque eu sei que sempre tem muita temporada, tá, galera? Mas às vezes eu acho que vai ser só no rolê de desenho normal. Eles não vão fazer muita paródia, vão pegar outra coisa pra se inspirar. Mas aparentemente eu estou totalmente enganado. Eles pegam, coisa, atualizam, né? E fazem muita coisa pra chamar o público, né? Pra fazer, às vezes, até uma homenagem, tipo, de todas essas obras que são muito famosas. Achei muito da hora. Então, galera, já deixa aqui nos comentários outro vídeo do É Bom Ser Curioso ou de outro canal pra gente trazer aqui pra reagir. Belezinha? Tranquilo? Então, agradeço a todos de verdade. Show? Então, estamos por agora e... Até a próxima!